You're good, guys. Okay, I'll say Rafael. É cultura do fel, aberto no reciclagem. Ele faz com sal, they take high rapper, Oscar, ele é com sal sabri. Eles são chaveiros, com um morceau de jornal. Eles são representantes, de bons representantes, de shows, de livros. Um pouco como, millions are already hooked, they chose themselves. The outline rouge said they use for the pair from the salt of the plus, and Charlie avait pris trop de peinture. Footprints on a daily person de marché de sur. Pour que ça a l'air plus sale, et comme sans café. Sans café, on se concentre en très sale. On est.